pode andar na terra como uma tartaruga, mas na água é muito mais rápido. É, sou rápido porque sou um peixe borboleta. Mas de que isso me adianta? Preferia ser grande, forte, que nem um tubarão. Ou conseguir andar como você. Andar? Você é bem criativo, não é, Pipo? Daqui. Depois de todas as vezes que tentou comer a gente? Não dessa vez, eu prometo, palavra de honra. Você me diz que sempre temos que ajudar quem precisa. Tá bem. Senhor George. Me chame de George pra encurtar, peixinho. Não precisa ser tão formal. Pode deixar, George. Vamos salvar você e depois vai me ensinar como é voar pelo ar ou andar na praia, tá? Tudo bem? Peixinho. Parece um programa delicioso. Eu tenho um plano, George. Nós vamos abrir essa porta e soltar você. Não faz isso. Se abrir a porta, a água vai encher a cabine. Eu odeio água. É fria, molhada e eu me afogaria. Eu não sei nadar. Não, eu vou ficar aqui. Não podemos deixar ele aqui. Não, não pode fazer isso. Entra na minha cabine. Vem me ajudar, meu peixinho amigo. George, infelizmente, Pipo não tem tamanho nem força pra te ajudar. Não, a gente tem que rebocar esse barco até a praia. Se não sabe nadar, é a única solução. Tá, mas vamos precisar de ajuda. Olá, meus amigos. Eu tenho uma notícia triste. George se afogou. Ele que sempre teve medo de água. É trágico demais. Não, George tá bem. Mas ele ficou preso em um barco e pra sair de lá vai precisar de vocês três. Corre! Quer saber o final dessa história e assistir a mais episódios de Sam e sua turma? Baixe e assine o GigaGloob. Lá o mundo é gigante!